Vamos continuar aqui na nossa missão. Vamos para Mountain Village, a parte 2, porque isto, primeiro, tu, enquanto não tens certas skills, é básico. Agora, uma vez que ela tem umas skills novas, lança uma seta com a corda para poder esvoaçar por aí. Então, está de regresso a um dos primeiros spots. E aqui vamos nós. This hut looks clear. We ain't gonna find anyone up here. You're probably right, but we got orders. I'm gonna head down and join the others at the plane. You keep checking these ruins. Yeah, I'll get right on that. Waste of fucking time. Pronto, isto agora eu vou ter que os matar silenciosamente, um de cada vez. Ok, aquele azul. Qual é que eu vou matar primeiro? Vai ser este. Merda! Acho que não tem ninguém por enquanto. Se bem que ela ainda está modo alerta. Used in traditional Japanese herbal medicine or kampo. Assim como mais tarde irá ter uma habilidade nova, mas para desfazer estas merdas, e eu não vou fazer agora porque senão eu vou fazer barulho e não convém. Mano, eu não sei para que é que precisas do fogo, mas está-se bem. Nossa senhora, para onde eu tenho que ir? Bem. Cadê o outro? Mal, vocês eram dois. Não me digas que o outro saiu daqui a correr. Estranho. Muito estranho. Então vá, vamos lá acender isto. Agora. Agora é o seguinte. Anyone out there? Roth? I'm here, Reyes. What's your situation? We followed a group of men to some kind of city. This place is insane, Roth. What the hell are they doing here? I don't know, and I don't think I want to know. Any sign of Sam or Whitman? Nothing yet. Are you with Lara? Yes. We'll be heading down the mountain soon to meet up with you. Okay. We'll try to get in a bit closer. Keep this channel open. Querem ser os próximos? Pronto, ora bem, é assim. Eu não queria já para ali, mas acho que vai ter que ser. Eu estava aqui a ver outra alternativa, mas não há. Portanto, aqui vamos nós. Ah!
I see. Se bem que... Ok, eu vim dali. Vou sair para lá. Ok. Então, já te apagaste? Descobri. Ah, merda. Não, eu se calhar não vou já para ali, porque eu se calhar primeiro vou ter que ir acolá abaixo e é que eu depois consigo subir de volta, portanto eu vou para lá primeiro. Não sei se o chat da Steam apareceu na stream. Espero bem que não. Também se tiver aparecido. Que é que eu tive? Como é que eu vou incendiar? Porque um é. Ah, ok. Então espera aí. Então vamos aqui experimentar uma coisa. Já que estamos no modo de experimentar, vamos experimentar. Ah não, pera. E agora? Agora se calhar. Agora, se calhar vou puxá-lo daqui para lá e ele vai cair lá. Tal e qual. E agora vou puxá-lo daqui. Quieto, ó. Oh.
Ok. Aqui está. Agora, eu se calhar vou fazer isto. Primeiro faço tudo o que há para fazer aqui em baixo. Depois vou às casinhas. É, vai ser isso. E depois é que vou mesmo lá para cima. Mas por enquanto fico aqui. Está cheio, também não preciso. Mais uma merdita. Someone looked at this picture many times. It's been folded and unfolded repeatedly. Ai, esquece. Agora não apetece andar a correr atrás do javali, né? Mano, com uma seta na cabeça. Não entendi o que foi isto. Então agora vamos aqui acima. O aviãozinho. Não há nada no aviãozinho. Aqui dentro. Porra, já apanhaste tudo o que havia aqui dentro. Agora vamos por aqui abaixo. Então. Baby, I don't even know how to begin this, so I'm just gonna come right out with it. Alicia is yours. Maybe you've known it all along, but since I signed back on board the Endurance, I just can't keep the truth from you any longer.
You've got to understand, I never meant to cut you out of her life. But I know you, Roth. I know how you live and what you want. Staying in one place and raising a kid is not on your agenda. Maybe I screwed up. Maybe I should have let you make a choice. But I made it for you, for what I thought was best. After the expedition, when the time is right, let's talk about the future. Take some time to think about what you want, okay? O que querem? Afinal, preciso. Não, agora não, espera aí. Espera aí, porque senão vou fazer merda. Ok. Eu se calhar vou lá acima de novo. Vou acabar aquelas casitas todas e depois venho cá para baixo. E só depois eu vou mesmo lá para cima. Ok, então... Pois é, esta corda está aqui, é para eu a usar. Isto não preciso. E aquilo ali é para eu pôr a arder de qualquer maneira. Burdock, a root traditionally used in Kampo to fight inflammation.
Este mapa? Um bug! Ai, o quê? Tá-se bem, lol, ganda bug. Oh, Lola, já cá tinha vindo. Ah, mas espera, ela agora pode. Como eu morri. Ah, já não. Bem. Já não me lembro o que eu disse que ia fazer, gente. Cheia cá em baixo. Minha, cheia cá em baixo. Já não fiz tudo o que havia para fazer ali, acho. Eu tenho que ir para ali. Pois, que se for por ali ou se for aqui, vai dar o mesmo, acho eu. Ok. Como é que vou meter aquilo a arder? Mas pronto, agora caga nisto. Também se ficar não faz mal, já é mais que o que eu fiz da outra vez.
para o quê, caralho? Mana, é assim, convém que, né? Convém que saltes, quando eu pus ir para saltar, tipo, tens que saltar, né? Ou a inteligência. Só por causa disso vais trepar paredes. Tenho ali coisas. Não sei como é que ela caiu do mapa abaixo. Ah, não tem aqui. Ou seja, se ela se mandar daqui para baixo... Pronto, não acontece nada. Cai no chão só. Então vá, vamos lá ver novamente o que há para fazer aqui. Oh caralho, mas o que é que te mandou descer? Bem, não interessa. Nossa senhora, isto está cheio de bugs. Então eu quero ir ali para o telhado. Pois.
será? Que a gaja é burra que nem uma porta. Toda se vai-me fazer o caminho todo outra vez, a sério. Puta que pariu. Ai, mãe. Quê? Isso até vais é para ali. Estás de castigo. Como é que é? Ah, burra. Ok, agora vou para onde? Oh, idiota do raio. Por que ir por aqui? Ou ir por ali? Agora mesmo. Aquilo já é do outro lado, ok.
lembro como é. Ah, foi por aqui. És muito idiota, sabias? Croft. É que és mesmo super idiota. És de uma idiotice. Não é igual. Eu já lá fui ali. Já não tem lá nada. Até te matava sem fazer isto outra vez. Olha, agora experimenta cair de novo. Que eu bato. Sabes que a ideia não era essa, né? Come on, we gotta get back. Shut up and let me finish. All right, let's go. So what's the first thing you're gonna do if you ever get off this rock? Eat a good meal. Goddamn. Yes. What's it gonna be? A burger, some greasy fries, and a cold beer. Oh, that sounds so good. What about you? I just want to sleep in a bed. In a room with fucking air conditioning. Yeah, I hear that, brother. I can't think about the outside world. We're never getting out of here. Yeah, that's the only thing that keeps me going. What the fuck? Simplesmente desapareceram daqui e evaporaram. Caíram por aqui abaixo. Não consigo entender. Oh, burra do caralho.
Ui, merda. What the hell? I need help. Ai, que porra. Oh, idiota. Oh, até parece que já sabia o caraças. Isto ia estar aqui. Ah, não, não posso ir para ali agora. It is time for me to leave this accursed island. I have seen enough of Yamatai. I cannot explain the power the Sun Queen wields, but it is not of this earthly plane. As I suspected, she knew my intent the moment I set foot on this island. She has manipulated me, toyed with me to see what information I would seek. But she always knew. If I am allowed to leave this place alive, I must warn my lord, warn him that we should avoid Yamatai at all costs. If we wish access to her seas, we should pay any tribute she requires, but we should never cross the Sun Queen. To do so would lead to our ruin. Of the other things I have seen, those dark horrors, I can never speak of again. Tás com muito medo.
Espera aí. Eu estou aqui. E agora? Onde já fiz? Ali não tem nada. O que é aquilo? Aquilo é um sítio por onde eu terei que ir, se calhar, mas primeiro. Primeiro, o que é que eu vou fazer? Sei lá. Se calhar vou ter que ir para ali já. Acho que não tenho outra alternativa. Já tenho que ir alguns lá para baixo. I have to get over there. Ok. I have to get over there. Amiga, tens de te agarrar à montanha, tipo, onde é que está o teu machado? Where did he go? Hey, Lara. Russ told us about the plane. Don't worry, there's got to be another way off this rock, right? I hope so. Any sign of Sam? Yeah, we tracked her to some old Japanese palace. I don't like the sound of that. Hey, don't worry. She's probably just, sightseeing. You're a terrible liar, Alex. You have to be careful in there. Good luck. Calma lá. Primeiro os afazeres e depois o resto.
Antes de ir por aí, vamos aqui. Uau, a sério? Era outro caminho para aqui? Ok. Bem, parece que temos que ir para aqui. These ruins predate the Kofun period. A pilgrimage. A queen. Himiko? Eu acho que vou ficar aqui nesta parte e amanhã continuo. Isto agora acho que começa um capítulo novo. Bem, exatamente, fica para amanhã. Por hoje já chega.